Semear Innovation é a iniciativa do Banco Semear para a criação de um ecossistema voltado para a área digital. Nós vamos estar agrupando algumas empresas dentro desse espaço inicial que é o coworking. Eles vão trabalhar juntos e se desenvolver. Então, em breve, a gente vai estar criando programas de aceleração que vão melhorar mais a atuação dessas empresas. É um projeto que a gente dedicou bastante e a gente vê muitas oportunidades para várias empresas. O foco é, logicamente, a área financeira, empresas de produto na área de tecnologia. A gente está trazendo pessoas que vão nos ajudar a fomentar esse espaço, a fomentar essa iniciativa nossa, e vamos iniciar essa corrida aí nessa estrada longa que temos pela frente. A gente acreditou na proposta do evento, do espaço desde o primeiro momento. É um espaço extremamente inovador, com muita estrutura e que principalmente oferece networking para todas as empresas de inovação de BH e do Brasil inteiro. Hoje, por exemplo, na inauguração aqui do espaço, tem algumas ferramentas que estão sendo utilizadas que são da Treehouse Comunicação. Pois então, o Ceclus Business Center, nós estamos estrategicamente localizados aqui em Belo Horizonte, que você pega tanto a população chamada flutuante da área central, como a população adjacente dos bairros residenciais e comerciais. Nós estamos atraindo startups, que são pessoas, na maioria das vezes jovens, mas acho que nós pretendemos dar alguma infraestrutura interessante para eles, enfim. Agora, é claro que toda aquela startup que tiver algum interesse, que tiver algum aplicativo que seja relevante, que justifique o investimento para crescer.